da galera do Brasil aí que não entende, não consegue, não entende muito bem inglês, né? Eles pediram para a gente passar algumas posições, já que já foram utilizadas no canal, só que com a didática abrasileirada, né? Digamos assim. Então, hoje eu estou aqui com o meu aluno Juliano Espera, somos representantes da Cícero Costa, né? E representamos a marca de BTS. Então, hoje a gente vai mostrar algumas movimentações e finalizações no jiu-jitsu que eu gosto muito de utilizar e passo para todos os meus alunos, né? Hoje a gente vai passar para vocês uma passagem, uma movimentação, né? Que a gente chama aqui de drill, né? Para muitos que não sabem o que é drill, vou falar só um resumo básico aqui do que seria drill. Drill é uma continuação de várias posições, né? Então a gente vai conectar as posições e isso vai se transformar num drill, né? A primeira movimentação que eu vou mostrar aqui para vocês, ela é bem simples, tá bom? A gente vai começar aqui controlando a perna do meu oponente, né? Sem segurando o kimono, a gente só vai controlar a perna dele, tá bom? E agora eu vou fazer essa movimentação que eu gosto muito que os alunos aprendam, é que o meu corpo ele começa nessa posição aqui, né? E eu vou fazer dois passos laterais, tá? Mas os meus dois passos laterais, eles sempre vão cruzando a perna do meu oponente. Eles nunca vão lateralmente. Eu nunca vou andar assim, tá bom? Eu sempre vou andando cruzando. Sempre cruzando a perna do meu oponente, tá? Então, se eu quero ir para o meu lado esquerdo, eu vou cruzar a minha perna para o lado esquerdo, tá bom? Se eu for para o meu lado direito, eu vou cruzando a perna do meu oponente do lado esquerdo dele. Então, vai ser sempre essa movimentação, tá? A posição que a gente vai fazer aqui, eu vou entrar na meia dele, né? Só que eu não vou jogar o meu joelho no chão, eu vou só fazer aquele amasso na perna dele aqui, né? Eu vou jogar aqui e vou cair aqui na meia do meu oponente, mas eu não vou cair na meia fechada, eu vou cair na meia de transição, né? Quando eu chegar nessa posição aqui, eu não coloco o meu joelho na direção oposta onde o meu oponente está, tá? Eu não coloco na direção oposta onde o meu oponente está. Meu oponente não está para lá, meu oponente está na minha frente. Então, eu tenho que colocar a minha energia. Eu sempre falo para meus alunos que eu coloco minha energia na direção do meu oponente, tá bom? Quando eu chegar aqui, eu vou abraçar a perna dele, tá? Eu vou abraçar a perna dele por fora do ângulo do joelho dele, tá? Eu não vou vir por baixo, né? Eu não vou fazer aquele tão chamado de baldezinho ali. Eu não vou. Eu vou abraçar por cima da perna dele, tá bom? E aí, como eu sei que meu oponente sabe que eu estou numa posição muito confortável, ele vai começar a querer me bloquear aqui, né? Porque senão eu vou passar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou com o meu joelho que está amassando a perna dele, eu vou jogar atrás dessa perna dele que está aqui. Né? Eu vou estar aqui, eu vou dar um espaço, tá bom? E aí eu vou jogar o meu peso, eu vou jogar o meu peso do meu tronco na canela dele, para fazer o pé dele abaixar assim. Eu vou estar amassando aqui, bam. Eu vou levantar o meu corpo e jogar o meu peso para abaixar a canela dele para baixo, tá? Isso vai fazer com que a minha mobilidade de mudar de lado, se não afete com o pé dele que vai me travar. Então eu vou estar aqui, ó. Eu vou dar o espaço, jogar o meu corpo na perna dele e movimentar para o outro lado. Quando eu chegar nessa posição, eu vou entrar aqui numa posição que eles chamam de leg drag, né? Que é quando a minha perna fica atrás das duas pernas dele. Então eu vou entrar com o meu joelho na mesma posição que eu tava, só que eu vou estar atrás das duas pernas dele. Então, essa posição é chamada de leg drag. Tá bom? Quando eu chegar nessa posição aqui, o meu oponente, ele sabe que eu vou colar aqui, né? Vou jogar dele a perna dele para baixo e vou tentar colar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir o joelho dele, né? Controlar a boca da calça, sempre por cima da canela, tá? Eu nunca controlo na frente do joelho. Por que eu não controlo na frente do joelho? Porque isso aqui vai dar a oportunidade dele me finalizar, né? Quem conhece muito Manauara sabe que
que o tranco aqui nessa posição, né, pega muita gente de surpresa, não só Manauara, mas como todo brasileiro que sabe se desvencilhar numa posição desconfortável como ele tá, né? Quando você expõe sua mão aqui dentro, você facilita o cara dar um tranco aqui, né? Então a sua pegada ela sempre vai ser na boca da calça, no final da boca da calça. Mais pra trás, né? Mais pra trás, isso. A gente vai estar no final da boca da calça aqui, segurando, mas sempre em cima da canela do teu adversário, né? Nunca no joelho e nunca na perna, porque aqui ele vai dar um tranco. Até na movimentação, quando ele voltar o quadril para lá, você dá esse pêndulo, né? Você dá esse ângulo para ele te pegar no tranco. Então a gente vai estar aqui, ó. Tá? E aí, então, o que que vai acontecer? O teu oponente, ele vai te empurrar. Né? Tu vai estar aqui, tu vai tentar passar, ele vai te empurrar. O que que vai acontecer? Tu vai trazer a perna dele para baixo e entrar com a tua canela na frente da canela dele. Entendeu? Na frente da canela dele. E a gente vai cair na mesma posição. Tá bom? Então, qual é o intuito de fazer esse movimento? É porque a gente vai estar conectando a mesma posição, mas mudando de lado. E para quem sabe, no mundo competitivo, mudar, conectar posições e mudar de lado, cansa muito quem faz guarda. Entendeu? Então, isso é muito importante. Então, a gente vai estar fazendo a mesma posição, né? Eu vou jogar meu peso para jogar essa canela dele e o pé dele que está atrás da minha costa para baixo. Eu vou levantar o meu. Vira mais para cá. Isso. Eu vou tirar minha pressão do joelho dele. Né? Do joelho dele, só que eu tô um passo à frente dele. Por quê? Porque antes eu tava na meia, né? Antes eu tava na meia. Agora eu tô controlando a canela dele, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou controlar a perna, vou dar um espaço e agora eu vou entrar atrás da perna dele, tá bom? E aí o que que eu vou fazer? Aqui eu posso amassar, né? Essa posição aqui eles chamam de leg lift, tá bom? Mas aqui a gente pode chamar de boca de jacaré, como muitos brasileiros conhecem, né? Quando você mata aqui o joelho do guardeiro, né? Então a gente vai cair amassando aqui, ó, a gente vai entrar de leg lift, né, na perna, e vai cair amassando aqui. É a minha mão que tem que controlar o quadril dele, tá bom? Por que que eu não venho direto aqui em cima? Você pode vir direto aqui em cima, mas você não sabe se o seu oponente ele é flexível. E se ele sabe fazer essa transição de entrada por baixo, né? Então a gente vai controlar o quadril dele aqui até jogar o joelho dele no chão. A minha mão que estava no joelho vem aqui no braço dele. Então eu vou sair amassando aqui, ó. Jogar o joelho dele no chão. Tá bom? E aqui ele vai me expor, ó, duas coisas. Ou passagem de guarda, ou eu posso ir direto para montada. Tá bom? Então, ó. Montada. Eu posso fazer a passagem de guarda. Claro que se você chegar nessa posição, direto e na montada, você também vai estar passando guarda. Né? Então você pode escolher de só fazer essa trocada aqui de canela na canela dele, tá bom? E vir amassando para passar. Ou você pode ir direto para montar. Isso vai depender muito da reação do teu. Isso vai depender muito da reação do teu adversário, né? Tem cara que é muito explosivo e ele consegue girar para dentro. Ele tá te empurrando e vai conseguir girar para dentro. Então você tem que observar muito isso, né? Qual é a melhor opção? Se vou para montada ou se vou para passagem de guarda.